Salve, galerinha. Todo mundo tranquilo? Bom, tô gravando aqui da mão porque o local aqui é um pouquinho complicado, né? Mas vamos lá. Hoje nós vamos aprender a configurar aqui nossa nova impressora. É uma, eu não sei se vai ter sido no Brasil, né? Essa DeskJet Plus 4120. Mas algo parecido provavelmente vai ter, tá? Então, bom, eu já coloquei ela aqui no lugar. Eu liguei ela somente na tomada, tá? Não tá ligada ainda em computador nem nada. Não vou ligar, a intenção é configurar ela só pela Wi-Fi. É, também não coloquei cartucho, nem nada ainda, tá? Não liguei ela ainda, é a primeira vez, tá? Então, pra quem comprar ela nova aí, vai ter esse mesmo procedimento que eu. Já coloquei os papéis ali, né? Então, tá aqui, já coloquei os papéis em branco. E vamos ligar ela então, primeira vez. Pronto, tá na tomada. E agora foi ligada. Ah, bom, nós teremos que colocar os cartuchos ainda. Eu tenho um cartucho aqui velho dessa impressora. Velho assim, usado, mas ainda não acabou. Ela não ligou. Acho que tem que apertar e segurar. Sim, tinha que apertar e segurar. Vocês estão vendo ali agora piscar, né? Vamos ver se ela começa a inicializar. Agora sim, beleza? Bom, a primeira coisa é o seguinte, essa impressora nós vamos... Agora, Luciano, abrir por aqui. Então essa partezinha aqui, né, vocês puxam, tá? E ali no fundo nós teremos os nossos cartuchos, tá? Deixa eu aproximar aqui pra vocês verem. Então nós temos ali o preto e o colorido, tá? O colorido são três cores. Nós vamos colocar ele, a primeira coisa que nós temos que fazer é isso, beleza? Nós abrimos o cartucho. Tem que abrir aqui, como eu tô com uma mão só, eu vou pôr o celular pra baixo e vou abrir os dois cartuchos agora, pra gente poder encaixar lá. Bom, abre aqui, tira da embalagem, tá? O importante aqui é o seguinte, galera, você tem que pensar o seguinte, se você tirar um cartucho, ele vai ter aqui uma etiquetinha, tá? Você tem que tirar ela também. E lembrando que ela vai estar até aqui, então nós temos que tirar ela direitinho. Como a mão é bem difícil de fazer. Tirei um. Vou tirar o outro. É, tirou. Bom, tenham cuidado, tá? Inclusive, não fazer o que eu acabei de fazer, que é encostar aqui, ó. Não deveria ter feito isso, não. Nem agora, de novo, pra limpar. Mas, enfim. Pra colocar o cartucho ali, é só colocar. Deixa eu ver se eu consigo filmar e fazer ao mesmo tempo. Vamos ver se isso é possível. Só vou colocar, apertar, ele fica meio para baixo, quando chegar no final, você trava ele, viram? É, com jeito, tá? Sem força. Agora colorido, enfim, ele fica meio para baixo, meio caído, estão vendo? E aí eu aperto um pouquinho, travou. Agora eu posso fechar aqui, ela vai reconhecer que fechou, e muito provavelmente ela vai tentar agora... fazer alguma coisa, vamos ver aqui, tá piscando, ó. Tava piscando vermelho essa luzinha aqui, tá? Essa primeira luz aqui. Eu acho que são dois LEDs, então o primeiro tava piscando vermelho, agora parou. E bom, vamos fazer um teste pra ver se ela pelo menos já consegue imprimir alguma coisa, né? Vamos tentar tirar uma cópia de qualquer coisa aqui. Bom, desculpa aí pelo transtorno, coloquei alguma coisa qualquer, esses manuais que veio aqui deram para imprimir. Eu vou pedir uma cópia então, colorida, né? Só clicar aqui. Bom, aqui a primeira vez ela demorou um pouquinho, tá? É, não sei porque ao certo que ela demorou esse tempinho aí, mas bom. Colocamos o cartucho, eu fiz uma cópia, só apertei aqui no colorido mesmo, tá? E ela imprimiu, beleza? Tá aí, escaneou, imprimiu, então eu sei que o scanner funciona, já que fez uma cópia, eu sei que a impressão já funciona, já que fez uma cópia. E ela me imprimiu aqui, tá vendo? Na verdade, isso aqui é o próprio manual, tá? Eu só tirei uma cópia. Então, pra gente começar, vou mostrar pra vocês a cópia aí, ó. Ele fala pra gente agora entrar nesse 126.hv.com, vai ser um site na nossa rede local, ou escanear o QR Code, tá aí, ó. Pá, pá, pá. Pra gente poder começar a configurar ela, configurar o Wi-Fi dela. Então vamos lá, vamos vir aqui pro tablet, vou fazer inclusive pelo tablet. Pra gente poder configurar, deixa eu pegar aqui o manual para vocês verem.
que veio nela. É um livrinho, tá? Tá aqui. E vamos entrar então nesse site aqui, ou pelo QR Code. Eu vou ensinar vocês a usar o QR Code pra gente poder fazer isso aí agora. Bom, galerinha, eu perdi o áudio, então eu vou tentar dublar, mostrando o que foi feito, né, no tablet aí nessa imagem enquanto eu falava. O arquivo se corrompeu, consegui salvar o vídeo, então vamos lá. Vamos escanear aquele código para configuração usando um scanner de QR Code. No meu tablet já vem um da Samsung, né? E escaneamos o código e ele já pegou lá embaixo a página que é. Mas é esse mesmo endereço que ele está mostrando, né? 123.hp.com. Ele vai estar na notificação agora, porque eu já escaneei uma vez e já desapareceu. Entrando na página, ela basicamente vai ser um atalho para a gente poder fazer o download do aplicativo, né? Que a HP usa para poder configurar. Eu já tenho o aplicativo instalado, mas é bem simples de se baixar. Ele chama HP Smart, né? Tá escrito aqui, né? Instale o HP Smart. Provavelmente, se você abrir de um computador ou de um tablet da Apple, vai aparecer a loja correspondente para você. Como eu disse, eu já tinha instalado, então vou abrir ele aqui para a gente poder começar a configuração dessa impressora. Bom, essa era a minha impressora antiga, né? A impressora já não está mais comigo. Vamos adicionar uma impressora nova. A gente tem um botãozinho do mais ali em cima, nesse aplicativo aqui, para a gente poder selecionar uma nova impressora e configurar ela e poder usar ela. Ele vai começar a procurar na rede, tá? Só uma observação. Se a gente configurar a Wi-Fi, mesmo que seja só no Android aqui, né? Estou configurando no tablet. Depois que a impressora estiver configurada na Wi-Fi, qualquer outro dispositivo pode usar e conectar e configurar, conectar e imprimir nela, beleza? Aqui ele disse que não achou a impressora na Wi-Fi. Agora ele me pediu a permissão para o GPS, né? Me pediu para escanear mais uma vez. Agora ele achou a impressora, tá vendo? Era só a permissão que estava faltando ali. Eu selecionei aquela impressora então. No meu caso aqui é a DeskJet Plus 4120, mas é uma 4100 séries, né? Vamos conectar ela nessa mesma rede. Ela vai suportar a rede 5 GHz. Vamos colocar nossa senha aqui então da Wi-Fi, tá? É necessário pôr a senha do Wi-Fi novamente. O tablet está configurado nessa mesma rede Wi-Fi, mas vai ser necessário inserir a senha assim mesmo. Vai estar borradinho, mas só pôr a senha e clicar em continuar. Agora ela vai configurar toda a impressora, vai fazer os procedimentos que ele precisa. E como eu estava dizendo, exatamente essa parte aqui, não é porque nós usamos o nosso Android aqui, nosso tablet, celular ou o que for, que só o tablet celular vai conectar nela. Não, qualquer impressora vai conseguir conectar nela, qualquer dispositivo, computador, celular, o que seja, vai conseguir conectar nela e imprimir, tá? A configuração não depende de qual dispositivo você está fazendo. Independentemente de como você fazer a configuração, depois de configurada, ela vai funcionar perfeitamente. Bom, nós temos que apertar esse botãozinho aqui que está piscando em cima da impressora, né? Esse botão que está piscando aqui é só apertar e segurar ele, para ela realmente, vamos dizer assim, saber que ela está sendo configurada, que é a impressora correta. Vamos supor que você esteja num lugar com várias impressoras, para que não configure uma impressora errada, não a que você quer exatamente, ou não sei, por algum erro aí pode configurar uma impressora que já estava configurada, né? Então ele pede a confirmação, é como se fosse para confirmar mesmo, é essa impressora mesmo? É. Então era só isso que ele tava. Só por isso que ele pede para apertar e segurar o botão, tá? Então tá aqui, tá vendo? Ele fica piscando aí esse i. Nós vamos apertar ele. Aqui. A impressora vai conectar no IP e ela funciona bem sim sem IP fixo, tá? Mas eu prefiro fixar o IP. Vamos clicar em continuar ali, né? Para abrir o aplicativo agora. Mas eu prefiro fixar o IP porque fica mais fácil. Esse PIN é uma etiquetinha que está atrás da impressora, tá? Então vou mostrar para vocês aqui onde fica. Bom, deixa eu mostrar para vocês aonde que vai ficar o PIN no caso da minha aqui, tá? Ele vai estar aqui, ó. Vai estar um pouco borradinho essa etiquetinha aí, obviamente. Mas é aí que fica o PIN, tá? Bem na parte de trás dela mesmo, viram? Tá? Fica bem na parte de trás dela, ali, ó. Bom, nós colocamos o PIN aí. Ele vai estar borrado, vocês não vão conseguir ver, né? Tudo bem, mas é aquele PIN que está escrito lá embaixo, aquela senha, são acho que 6 caracteres, se não me engano, aqui. Oito caracteres. Dá uma confirmada aí. Isso aí também é para evitar que alguma pessoa consiga, só por estar na rede, trocar a confirmação da sua impressora, né?
Então é uma senha para acessar ela, para acessar inclusive a web service dela. Vocês já vão ver qual é o sitezinho que ela mesmo tem para poder configurar e etc e tal. E agora é só a gente esperar a pessoa terminar de configurar aí, para a gente poder acessá-la e tratar de outras configurações aí. Isso pode demorar um pouco, galera, tá? Então não fiquem preocupados se demorar muito, às vezes demora sim. Bom, aí ele falou agora para instalar esse mesmo software, esse mesmo programa em outros dispositivos. Lembrando, obviamente, que o Windows, agora o Windows 10, tem uma versão desse programa assim lá para ele, tá? E assim que você configurar a impressora lá, ele vai aparecer. Vocês vão ver, logo eu vou mostrar como configura no Windows, vocês vão ver que vai ter um programinha lá para o Windows 5. Bom, a gente pode imprimir um documento para teste, se a gente quiser, né? Pode ignorar assim, essa página de impressão, essa versão da página, no caso, como ele escreveu aí. Eu não vou configurar, eu não vou imprimir isso aí, porque como eu já sei que ela está escaneando, que ela está imprimindo, e eu ainda vou fazer várias configurações nela, logo eu vou saber se ela está funcionando. Eu não preciso que ela me mostre isso agora. Já de cara está falando que tem uma atualização de firmware para ser feita aí. Aqui nós temos, né? Clicando na impressora, nós temos aí algumas configurações que a gente pode fazer do aplicativo. Informação da impressora, informação de rede aqui é onde a gente pode já começar, ou configuração avançada lá embaixo, né? Onde a gente pode querer começar já a configurar algumas outras coisas, né? Esse imprimir em qualquer lugar aqui é legal de se usar. Eu não vou configurar agora porque eu não lembro qual é a senha que eu coloquei na minha conta HP, mas teoricamente isso vai fazer com que você, usando esse aplicativo da HP aqui, possa imprimir mesmo estando fora de casa, né? Então, isso traz algumas facilidades interessantes pra gente. Mas como eu disse, é só ativar aqui. Se você não tiver cadastro, você vai pedir pra fazer. Se você tiver, só com o seu usuário e senha, ela vai se configurar sozinha, né? Então vamos pular essa parte, porque eu não lembro minha senha. E não é tão nem importante, nem difícil de se fazer, não. Se vocês quiserem, eu faço um vídeo somente sobre isso, pra gente poder aprender a usar o Print Anywhere. É só deixar no comentário aí que vocês querem um vídeo. Bom, então voltando aqui, eu vou clicar aqui então em configuração avançada. Ele vai abrir essa página de internet aqui. É só a gente clicar ali em avançado, abaixar mais um pouquinho, né? E clicar no endereço ali. É só porque, como é um servidor dentro da sua própria casa, não tem SSL como segurança. Então o navegador acha que é uma página que não é particular, que não é segura, etc. e tal, tá? Não precisam se preocupar com isso, não. Tá vendo ali em cima que tá colocando o erro, certificado de autorização, né? Podem ficar tranquilos que isso não tem problema algum, não, tá? Será sua própria impressora esse site aqui. Lembrando, agora que conectou, nós vimos pela primeira vez o nosso IP da impressora. Então a IP pegou, segundo o roteador deu para lá, o IP no com final .110, tá? Então, bom, por enquanto guardem esse IP, saibam que é esse IP. No futuro a gente vai precisar daqui a pouquinho disso aí, desse IP 92.168.1.110. Mas nós já estamos vendo agora qual é o IP que a nossa impressora tem. E vamos entrar agora na página de configuração pela internet dela, né? Pelo servidorzinho dela, para poder configurar uma gama enorme de coisas importantes que a gente pode melhorar o uso da nossa impressora. Bom, galera, então, bom. Olha só, aqui ele abriu, né? Mostrando só o papel, foi só a bandeja, foi só o que eu abri ali, né? Teoricamente tudo certo para mim, então, ou seja, quando for papel grande, que é o A4, ele vai imprimir papel comum. Eu não vou imprimir papel menor mesmo, então não precisaria mudar, né, os outros tamanhos, mas também você pode mudar, você vai ter que do lado quais são os tamanhos pré-definidos, né, de papel que tem na indústria aí, e papel comum, fotográfico, coisa e tal, blá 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 e tal. O que nós vamos fazer é vir aqui no endereço e nós vamos tirar tudo aqui, deixar só o endereço, só o IP, tá? Porque aí, em vez de ficar só nesse submenu aqui dos papéis, a gente pode ver o menu de toda a impressora, que ele nos vai mostrar agora. Viram aí? Então nós temos aqui toda a impressora, tá? Só que nós temos que fazer um login primeiro. Então vamos primeiro entrar aqui. Bom, não sendo admin, muito provavelmente a senha pode ser aquele próprio PIN que nós usamos. Sim, tá correto. A senha é também aquele PIN que nós usamos, né, para poder configurar lá no Wi-Fi que pediu lá atrás, que tá atrás da impressora, né? Bom, a
agora que nós estamos aqui e já estamos logados, né, nós já podemos aí começar a configurar vários outros aspectos da impressora, já que essa não tem uma tela ali em cima, né? Então, primeiro que eu vou fazer, vou vir aqui em rede, vou vir configurar a rede, né? Como eu disse para vocês, eu queria mudar o meu IP para colocar um IP fixo. Vamos vir aqui em IPv4, vou pôr IP manual, tá? Eu vou escrever aqui então 192.168.1 e o IP que eu quero, tá? Esse é meu IP. Eu vou deixar um vídeo na descrição sobre como um pouquinho sobre IP, para vocês saberem. Não é isso, eu quero 250 que eu coloquei, eu não quero esse que você colocou aí pra mim. Obrigado. Vou deixar um vídeo na descrição para vocês verem um pouquinho sobre IP. Quem não souber descobrir o IP da impressora ou não souber como qual IP selecionar, tá? Não vou dar essa aula hoje. E bom, coloquei aqui esse IP. Então tá certo, beleza, vou aplicar aqui. E agora ela vai mudar de IP. Primeira coisa que vai acontecer, obviamente, essa página parar de funcionar, porque já que eu mudei o IP, não vai ser mais por aqui que eu vou acessar ela via IP, correto? Então, igual ela processa aí, finge que tá fazendo alguma coisa, eu já vou vir aqui e vou colocar um IP novo que eu acabei de selecionar ali. Que no meu caso, eu escolhi 250. Obviamente, tudo de novo, vai vir aqui, avançado, pode entrar no site, diz que não é seguro porque não tem certificado. Eu vou ter que fazer entrar de novo, né? Então vamos colocar de novo aquele PIN lá mais uma vez, tá? Aqui. Próxima coisa que a gente vai fazer, que eu vou fazer na minha impressora, então né, eu aconselho que vocês façam de vocês. Depois da rede, tá configurada aqui. A gente pode vir dar uma olhadinha pra ver se não tem mais alguma coisa interessante. Já tá configurada na minha rede Wi-Fi. Tá conectada, pegou IP novo, tá belezinha. Vocês podem configurar aqui, por exemplo, quem tiver Apple, né? O AirPrint, o Google Cloud Print também. Tá, vamos ver aqui pra vocês verem como é que é. Então ele vai vir aqui pra você registrar, né? Eu não vou fazer isso hoje, não vou cobrir isso nesse vídeo hoje, vai ser num próximo vídeo. Também temos aqui protocolo via de impressão, se vocês precisarem de alguma coisa, né? Ou seja, quem usa Linux já vai saber mais ou menos o que é esse IPP e IPPS aqui, que é para poder imprimir. Alguma configuração avançada, como o Bonjour para Linux também, etc e tal. Mas não é muito mais necessário não. Então, por Bluetooth também, a gente pode vir aqui ligar ou desligar o Bluetooth caso vocês queiram. Por energia, o consumo não vai mudar muita coisa, esse Bluetooth consome muito pouco, mas pode mudar por questão de, por exemplo, estar imprimindo por smartphone, por tablet, computador, pode mandar por Bluetooth também, é uma opção a mais, né? Wi-Fi Direct também tá aqui, ela tinha, não sei porque que não achou, mas vou deixar também ativado, tá? Você pode alguma vez acontecer com a HP, acontece com muita frequência, de você acabar não achando ela na rede, na Wi-Fi normal, e aí você pode conectar via Wi-Fi Direct para poder fazer, para ela poder funcionar, tá? Então olha aqui, nós temos aqui a senha do Wi-Fi Direct, tá vendo? É uma senha bem grande. Vocês não vão estar vendo a senha, obviamente, porque eu vou tampar, mas nós podemos também selecionar uma senha que a gente quiser, né? Então, por exemplo, vou deixar aqui o nome da impressora, eu não vou mudar muito não. Primeiro que a parte feia que eu queria era o Direct 4F HP aqui, eu não sei porque tem que ficar essa porcaria, não pode mudar. O resto me faz pouca diferença, tá? Mas eu vou mudar a senha daqui, eu vou colocar essa senha diferente aqui, porque, sinceramente, essa senha é muito difícil de lembrar. Então, eu vou pôr uma senha aqui. Já está, vou aplicar. Vocês também não vão estar vendo a senha, obviamente. Mas, vocês podem colocar o que vocês quiserem, tá? Eu coloquei, inclusive, aqui números, letras, maiúsculo e minúsculo, tá? Só não coloquei carta especial para testar, mas eu não acho que você precisa de uma senha realmente tão forte numa impressora. Para Wi-Fi Direct, né? Pode ser, porque as pessoas podem tentar conectar nela sem mesmo aqui na sua Wi-Fi. Mas tudo bem. Aqui na configuração de Wi-Fi avançado, também não sei se a gente vai ter alguma coisa interessante para fazer. Nós encerramos aqui o que esse vídeo vai tratar sobre impressora. Eu vou também estar fazendo um vídeo no canal sobre o Google Cloud Print, tá? De como configurar ele, etc e tal. Não. Aqui realmente não tem o que a gente pode fazer não, a gente não quer SSD nem nada disso, tô configurado.
Então vamos vir aqui para configurações, tá? O que eu quero agora aqui é o seguinte, eu quero trocar aquela senha de entrar na impressora, né? Para não ficar aquele PIN ali. Vocês podem também vir aqui fazer uma configuração mais completa, colocar país e região, isso aqui ajuda em algumas coisinhas, inclusive com relação a Wi-Fi, tá? Então não é uma ideia muito ruim fazer essa configuração aqui não. Idioma de impressora... Bom, a minha já tá em português, embora eu comprei aqui na Espanha. E tá em inglês aqui, eu não entendo muito bem como é que eles fazem isso. Mas é mais ou menos algo ligado aqui à questão da internet, né, nessa página aqui. E no aplicativo, eles estão usando o idioma do próprio aplicativo, né, do próprio dispositivo, tá? É mais ou menos assim que ela sabe. O modo silencioso é o seguinte, pra quem não sabe, só vou comentar rapidinho também. Você pode colocar ela para trabalhar, para ela imprimir sem barulho, só que faz com que demore muito mais a impressão, né? Obviamente. Como eu imprimo aqui em casa muito pouco, então eu vou deixar desativado, mas caso você tenha ela num quarto ou num lugar que possa incomodar as pessoas, você pode ativar o modo silencioso, ela vai ficar sendo muito mais silenciosa, mas ela pode sofrer um pouco na qualidade de impressão e com certeza no tempo de impressão, tá bom? Vamos ver aqui agora em segurança. Configuração de senha, né? Então tá aqui a nossa senha, aquela senha, tá? A senha, olha só, a vez que tá aqui, a senha pode consistir apenas dos seguintes caracteres ASCII-2 imprimíveis, tá? Maiúsculo, minúsculo e números, né? Os caracteres especiais e os caracteres especiais, são esses caracteres que estão mostrando aqui. Então vocês podem fazer uma senha um pouco mais complexa aqui também para fazer o login na impressora. Vou pôr alguma senha com uma certa complexidade, mas não vai ter caracteres especiais, pelo menos nesse vídeo aqui para vocês verem, tá? Mas dizendo ali que pode. Você troca assim que você quer, aplica aqui e pronto. Agora, a pena que você vai fazer é desconectar para você logar de novo. E tomara que você tenha escrito certo aí, senão você não vai conseguir logar de novo. Tá aí, fiz login mais uma vez, então entrei, funcionou, tá? Configuração de administrador, você pode vir dar uma olhadinha aqui, ver o que tem. Então, a gente pode vir aqui ativar tudo, por exemplo, todos os serviços, né? Mas o Google Cloud Print, que é o que a gente queria, já está ativado. Imprimir com o Google Cloud Print em uma rede sem fio, que também, obviamente, nós queremos isso, para imprimir de celular. Eu vou ativar esse outro aqui para no futuro, se a gente precisar, já está ativado, tá? Mas se precisar, eu vou vir aqui mostrar para vocês. Para quem tiver com impressora, tiver conseguindo conectar nela, pelo menos pelo IP, isso obviamente ela está conectada via Wi-Fi já. Se vocês quiserem, por exemplo, zerar a impressora para configurar de novo, é aqui, né, em restaurar os padrões de fábrica, beleza? Agência de energia aqui, nós podemos selecionar duas coisas. O auto-desligar, que é depois de quanto tempo que a impressora vai desligar automaticamente, sem produtividade. Ele não está deixando selecionar, então aparentemente ele não está ativado. E o modo de economia de energia, eu vou pôr aqui após 15 minutos. Por que após 15 minutos? Pode ser que de entre um serviço e outro eu queira que ela continue imprimindo, demore um pouquinho, né? Mas depois de 15 minutos ela vai entrar nesse modo de economia mais profunda, como se fosse um sleep do computador, beleza? O auto-desligar realmente não deixou. Eu gostaria muito que ela não desligasse sozinha. Mas parece que não vai ser possível, não. Aqui em ferramentas nós temos aqui algumas opções, então atualizar a impressora vai ser por aqui, beleza? Algumas informações aqui no cantinho também, relatórios, utilitários, que seria para fazer a limpeza da impressora, etc e tal. A rede nós já vimos, né? Os serviços web que nós temos aqui, basicamente eu acho que vai ser aqui de importante só essa página de configuração, tá? Se você quiser imprimir uma folha para configurar a impressora, mostrando o IP, essas coisas, etc e tal. Esse webscan é para você, eu creio eu que você poderia escanear algo pelo aplicativo web, tá? Caso seu computador não tenha. Isso é uma coisa maravilhosa, por exemplo, para quem é usuário de Linux, porque escanear no Linux é um pesadelo, beleza? E aqui o início, onde ela mostra aquelas informações todas que nós vimos aí, certo? Então, bom, o que eu vou fazer agora, galerinha, só vou deixar carregar para vocês verem o início de novo, mais uma vez. Eu vou atualizar a impressora ali em ferramentas onde vocês viram, tá? Então eu vou vir aqui, né, em ferramentas, atualizar a impressora.
e depois disso eu vou mostrar como configurar ela mais uma vez no Linux e no Windows, só para deixar o vídeo mais completo, tá? Embora já temos vídeo disso no canal, eu vou fazer esse procedimento bem rápido para poder deixar bem mais completo aí todo o procedimento para você instalar a impressora. Obviamente, por ter instalado o HP Scan, o HP Smart aqui no celular, que vocês já viram aqui, né? Então, esse dispositivo, esse aplicativo aqui, tá? Ela já está configurada no celular, beleza? Esse aviso que está dando aqui é para fazer o alinhamento. Eu nunca faço isso na minha vida, nunca me fez falta. Mas vocês verem que ela está imprimindo errado, torto, feio, falhando, tá? Principalmente tendo as tintas, né? Vocês têm que fazer um alinhamento que talvez realmente seja necessário, mas eu nunca precisei, beleza? Vou esperar terminar de fazer o download e atualizar. E voltamos lá para o Windows para fazer tudo isso aí, beleza? Bom, aqui no nosso Windows, né? Vamos ver aqui iniciar, na configuraçãozinha. Dispositivos aqui, né? Onde estão as impressoras. E aqui no canto, impressoras e scanners. Primeira coisa que eu vou fazer, já ensinar para vocês, eu vou excluir uma impressora. Então, remover dispositivo. Sim, essa impressora não existe mais. E vou adicionar uma nova impressora. Ele vai começar a procurar a impressora para mim. Vamos esperar mais um pouquinho, tá? Às vezes ele pode demorar um pouco para achar. Ótimo, achou, tá? Só clicar aqui e adicionar dispositivo. Eu não vou fazer isso, porque ele é fácil, ele vai vir aqui para baixo configurar. Eu quero vir aqui, a impressora que eu quero não está na lista, tá? Porque assim a gente vai poder mostrar outras maneiras de configurar a impressora. Tem impressora usando o endereço TCP/IP, eu acho o jeito mais fácil. Então vamos avançar aqui, detecção automática, vamos pôr o endereço IP. Nós setamos ele lá, então fica fácil, né? É um dos motivos que eu gosto de setar. Mas quase contrário, também teremos IP lá, né? Como vocês viram que a hora que a gente abre as configurações avançadas, ela já mostra o IP pra gente, né? Então vamos avançar aqui. Ele vai achar a impressora. Eu creio que ele vai achar até muito fácil, porque ele já encontrou ela aqui, né? Mas caso não dê certo aqui... Bom, se você não encontrar aqui sozinho, né, automático, você vem pra cá e põe pelo IP. Caso o meu aqui não encontre pelo IP, ele pode ser que exista uma parte da programação que exclua essa que já foi encontrada, né? Não sei. Porque eu encontrei e falei que não é essa, então pode ser que ele vai, vamos dizer assim, ignorar essa impressora a partir de então e não encontra nada aqui. Eu não sei o que vai acontecer na verdade, porque normalmente a maior parte das vezes ele acha... Aí, achou, já pegou o modelo, estão vendo aí? Então eu vou pôr só aqui, eu vou tirar esse tanto de porcariada do começo aqui, HP DeskJet Plus 4100. Vou deixar só isso aqui de nome. Vocês podem escrever o que vocês quiserem aqui, tá? E vou avançar. Eu não quero compartilhar essa impressora. Como ela está no Wi-Fi, qualquer dispositivo poderia acessar perfeitamente. Vou avançar. E eu vou deixar marcado, definir como padrão, tá? E vou concluir. E a impressora vai, em algum momento, aparecer aqui embaixo já também. Deixa eu sair e voltar para ver se ela só aparece. Não, não apareceu. Vamos fechar e abrir. Mas ela já está configurada, já foi achada, já foi feito tudo certinho. Pode ser só alguma questão de atualizar aqui, não está aparecendo. O que a gente pode fazer para testar se ela foi configurada corretamente é abrir aqui um Word, tentar imprimir alguma coisa nele aqui e ver se ela vai aparecer. Bom, ela apareceu aqui sim, viu? Perfeitinho, né? E pronto, e ela também já está selecionada sempre, vai sempre tentar imprimir nela, beleza? O fato dela não aparecer aqui não é preocupante, tá? Às vezes pode ser que quando reinicia apareça, essa lista pode estar só não atualizando, então não é problema ela não aparecer aqui agora, por isso eu gosto de fazer o teste do Word, abrir ele e ver se de lá a gente pode imprimir, ela aparece, beleza? Bom, agora vamos configurar no Linux. Bom, no nosso Linux, para a gente poder configurar a impressora, nós podemos ver aqui, no caso, eu estou usando o Debian 10 Booster com KDE, né? Mas nós temos aqui, então, um utilitário de configuração de impressora aqui, beleza? Primeira, olha só, eu acabei de iniciar o sistema operacional, tô, inclusive, vou mostrar para vocês que eu estou atualizando ele aqui, né? Ele acabou de atualizar aqui agora, tá? Então, olha só, a impressora já apareceu aqui, eu não fiz absolutamente nada além de abrir essa configuração de impressora aqui. Absolutamente nada.
Essa aqui é a minha impressora antiga. É, eu não posso excluir porque eu tô sem acesso a root aqui, né? E assim que a gente clicar em desbloquear, ele vai pedir a nossa senha aqui, né? Pra saber se a gente tem privilégio de root, tá? Então agora nós podemos fazer nossas operações. Então, por exemplo, essa impressora antiga eu quero excluir essa impressora. Está excluída. Essa aqui é a nova, tá habilitada, tá? Nós podemos vir aqui e definir como padrão. Definir como padrão de todo o sistema. É isso que eu quero. Vou dar um OK aqui, ele pede nossa senha novamente. E tá aí, nossa impressora, né? Nós podemos renomear ela. Renomear. Isso, agora foi. Eu vou tirar mais uma vez esse tanto de baboseira feia aqui. Aqui no caso, eu vou deixar esses underlines. Eu não sei se ao certo ela pode ter algum probleminha aqui por causa da falta desse underline sendo espaço, né? Não sei porque ela duplicou aqui, mas enfim. Deixa eu abrir aqui para vocês verem. Caso vocês precisem selecionar ela, vocês vão usar isso aqui, o IPPS lá, deixa eu já comentar com vocês, né? Então eu viria aqui adicionar uma impressora, impressora de rede. Tá vendo aqui, ó? Impressora de rede, protocolo de impressão para a internet, né? O IPP, beleza? Então vem aqui, seleciona o IPP aqui. Aqui ele vai querer o nosso endereço IP. Então olha só como tá aqui. IPPS:// né? Nós vamos fazer mais ou menos a mesma coisa. Então IPP:// 192.168.1.250. A gente pode pôr o S também, creio eu. E avançar aqui. E ele vai tentar achar essa impressora lá pra gente, tá? Tá pesquisando por drivers, quer dizer, já achou uma impressora. E olha só, achou já a impressora com o driver certinho e tudo mais, tá? Eu não vou aplicar, porque já tá configurado aqui, vocês viram, mas era só aplicar ali no momento, beleza? Uma coisa que vocês têm que ver é aqui em políticas, se tá habilitada e aceitando trabalhos, tá? Não, se você marcar e dar aplicar aqui, ok, ficar, beleza, caso contrário tenha algum problema para resolver, vocês vão ter que pesquisar na internet, porque é um pouco complicado também a gente inventar problema e tentar resolver um monte de problemas, né? Mas tá aí, né? A nossa impressora funcionando bonitinha. Foi mais automático que o próprio Windows. Mas caso seja precise fazer manualmente, é por aqui. Eu vou excluir isso daqui. Não sei o que essa impressora tá fazendo aqui. Vamos deixar só a outra. Mas bom, o problema é, pode ser porque eu renomeei enquanto eu tava mais ou menos configurando alguma coisa. Ela pode ter duplicado aqui, tá? Tá igualzinho, ó, tá aceitando, tá tudo bonitinho, né? Não tem nenhum problema, não. Então, vai estar funcionando. Se for o caso, é só selecionar uma ou a outra aqui na hora de imprimir. Bom, galerinha, eu fico por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tentei fazer um formato um pouco diferente hoje, sem a câmera com tripé, uma coisa mais... ali eu pude, né, por causa do espaço também, dar um zoom maior, mostrar com um pouco mais de detalhes, onde a câmera ia ser um pouco difícil fazer aquilo naquele lugar. Espero que tenham gostado, espero ter ajudado vocês e até a próxima. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal e ative o sinozinho de notificação. Não se esqueça de deixar o like ou dislike e, se quiser, um comentário ou sugestão. Não se esqueça de verificar nossas redes sociais e também o nosso site, onde temos todos os conteúdos disponíveis para download em PDF. E se quiser baixar os vídeos, temos todos eles disponíveis no Library. Até a próxima, galerinha!